Gente, que espetáculo que ficou. Em detalhe, feito com chinelo velho que o cachorro comeu, gente. Pelo amor de Deus. Outro detalhe bem importante. Além de ficar muito bonito, ele também fica muito resistente. Por quê? Por causa da Smart Resina que passamos por cima ali. Então ela vai ter, ela tem um poder muito grande de impermeabilizar. Ou seja, depois que a parede estiver seca, você pode lavar, esfregar ela com uma esponjazinha, passar um sabão neutro, que vai ficar novo novamente, tá bom? Então olha aqui, gente, como que acontece, ó. Ó, a água vai bater e olha o que acontece aí. Olha que top. A água, ela não penetra na parede. Consequentemente, né, não vai ter umidade, não tem desplacamento e vai ficar sua parede perfeita ali, tá bom? Se você gostou, só te peço que deixe seu like e compartilha com o máximo de pessoas possível, gente, para que o nosso canal venha a ser beneficiado e automaticamente as pessoas que vão ver também conseguem ser beneficiadas também, tá bom, gente? Deus continue abençoando a cada um de vocês, continue derramando bênção sem medida, tenho certeza que você consegue fazer o melhor aí na sua casa. Fique com Deus, gente. Até a próxima.